isso aí, estamos aqui na estreia, na abertura da Copa do Mundo 2014. Brasil, Croácia. Quem ganha hoje? Brasil! Brasil, claro, com certeza. Aí, vai, vai, vai. Eu achei um show de bola! Muito bem! Como é, Chora? Esse juiz é um bosta! Ah, eu achei que o juiz, ó, juiz ruim demais! Nada! Uma bosta! Eu achei que o Brasil fez gol, vários gols! É isso aí, encerramos por hoje é só! Eu não sei dar tchau!